como ativar ou desativar o áudio e caso não funcione como configurar esse aqui ó o quinto tá esse aqui gente ó é uma das grandes dúvidas que o pessoal tem é que eu recebo muitas mensagens sobre isso daqui ó eu vou fechar aqui essa janelinha agora que eu posso fechar tá bom ela já não me interessa mais fechei e olha só essa é uma das grandes dúvidas é, que o pessoal tem. Onde que seria para a gente bloquear ou desbloquear o áudio e o vídeo? Aqui, ó. Esses dois ícones aqui, ó. Aqui embaixo. Tá vendo? O primeiro é um símbolozinho de um alto-falantezinho. Se eu apertar nele, a reunião... Se alguém estivesse participando aqui da reunião, não iria ouvir mais nada que eu falar. Ó. Apertei, ó. Desativar microfone, ó. Eu desativei o microfone ali para a reunião tá vendo na reunião ninguém iria mais ouvir a minha voz eu estaria aqui falando falando mas ninguém iria ouvir, tá bom E esse aqui do lado ó que tá o desenhozinho de uma câmera eu vou desativar a câmera ó vocês estão vendo aqui ó que eu estou falando ó, ó vocês, vocês estão me vendo aqui eu vou apertar nele ó desativar a câmera apertei olha o que olha o que acontece ele automaticamente some o vídeo, tá vendo? Ele não aparece o vídeo, né, do que eu estou apresentando ali, né, a minha imagem, na verdade, perdão, não tem nada a ver com a apresentação. Então é esses dois aqui onde eu configuro. E lá no começo, né, eu expliquei como que a gente faz para poder configurar os dois. Mas, por exemplo, Taylor, entrei aqui na live, né, na live, perdão. Entrei aqui na reunião e é, o meu microfone ou o meu, ou o meu vídeo, né? a minha câmera, não está funcionando. Mesmo os dois aqui ativos, ó. ativei novamente. Mesmo os dois ativos, não está funcionando. Como é que eu faço para configurar? A gente vem aqui, ó, nos três pontinhos aqui, tá vendo? Ó, três pontinhos. Vou apertar. E vou vir aqui ó, em configurações. Ó. Configurações. Apertei. E aqui ele também nos dá a opção de configurar áudio e configurar o vídeo. E aqui sim eu vou escolher ó, qual microfone eu quero utilizar, tá? Aqui a gente vai apertar, ó, apertei. E vou escolher o microfone que eu quiser utilizar aqui, tá? E o outro eu vou aqui no vídeo, vou apertar em vídeo, ó. Pronto, e vou escolher aqui também, ó, qual a câmera que eu quero utilizar, que eu desejo utilizar. Tá lembrando que quando a câmera estiver funcionando vai aparecer o videozinho aqui do lado mostrando, ó. Se não aparecer nada é porque ou ela não está funcionando ou tem alguma coisa obstruindo a câmera, porque ó, eu vou colocar o dedo aqui na minha câmera, ó, na frente da câmera, olha, tá vendo? Ficou escuro. Por quê? Porque tem algo obstruindo a minha câmera. Quando eu tiro o dedo, ó, pronto. Voltou a funcionar normalmente, tá bom? então é por aqui que a gente vê também as configurações eu vou fechar aqui agora ó, e pronto eu volto aqui para a reunião tá